Fala galera do canal Junior 386, tudo bem com vocês? Tá eu aqui e o Samuel, nós vai agora nesse brinquedo aqui, o avião, primeira vez que eu vou voar. Então deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha, se você gostou deixa seu like, então logo logo nós vai aparecer ali. Ah, moleque!
Deixa seu like, se inscreve no canal, falou e valeu!